primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 5, versos 23 e 24. Por favor, se manifestem dizendo graças a Deus. A palavra do Senhor diz assim: e o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo, e todo o vosso espírito e alma e corpo sejam plenamente conservados, irrepreensíveis, para a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Fiel é o que vos chama, o qual também o fará. E só os que podem digam amém. Amém. Muito obrigado, e que Deus, por graça, mais uma vez abençoe a exposição de sua palavra. Eu quero acreditar que temos feito uma leitura que nos é extremamente familiar. Eu acredito que, se não todos que aqui estão, mas uma boa parte, se não a grande maioria, de alguma forma já deve ter tido algum contato com estas palavras proferidas pelo apóstolo Paulo, direcionadas aos irmãos que estavam na cidade de Tessalônica, advertindo-os a viverem uma vida, podemos dizer, de santidade. Porém, se nós queremos, jovens e todos que aqui estão, pelo menos tentar entender primeiro o que é que leva Paulo a escrever estas palavras, o que é que está movendo o apóstolo a advertir esses irmãos a viverem desta forma. Além disto, se queremos também, além de encontrar as suas motivações, se queremos também identificar os seus objetivos, então, primeiro, por que ele faz isto? Por que ele escreve isto? E depois, para que ele escreve isto? Se queremos encontrar as respostas para estas questões, é preciso trilharmos pelo caminho correto da interpretação desse texto. E o primeiro passo nesta direção não é olharmos para o que lemos. Por incrível que pareça, não é olharmos também só para o capítulo como um todo. E por incrível que pareça, não basta olharmos apenas para a carta como um todo. É preciso, ainda que de forma muito rápida, eu prometo a vocês, nos lembrarmos panoramicamente de como essa igreja começou, a história da igreja em Tessalônica. O apóstolo Paulo, conforme Atos capítulo 17, Paulo, ele chega na cidade de Tessalônica e, como de costume, ele procura a sinagoga daquela cidade. E quando ele encontra por 3 sábados seguidos, ele proclamou o evangelho naquele lugar. O texto sagrado nos informa que, em resultado à pregação do apóstolo Paulo, um número expressivo de pessoas se converteu ao evangelho. Em resultado a esse número expressivo de conversão, o texto nos informa que Paulo enfrentou uma grande perseguição. Essa perseguição foi tão acentuada que Paulo se viu forçado a fugir dessa cidade. Paulo então deixa Tessalônica com esta igreja recém-estabelecida e se dirige a Bereia. Quando Paulo chega à cidade de Bereia,
Ele prega o evangelho ali também e mais uma vez um número considerável de pessoas se converte ao evangelho. Mais uma vez, por causa disso, Paulo enfrenta uma outra perseguição. É quando então Paulo se vê forçado novamente a fugir daquela cidade, e ele então agora se dirige à cidade de Atenas. Quando Paulo está na grande cidade de Atenas, movido por uma preocupação com os irmãos novos convertidos que ele havia deixado em Tessalônica, ele chama o jovem obreiro, o seu filho na fé, Timóteo. Quando Timóteo chega ao apóstolo Paulo, Paulo o envia para Tessalônica com pelo menos duas missões. Primeira, cuidar daqueles novos convertidos. Segundo, também com a missão de colher algumas informações a respeito do desenvolvimento da fé daqueles novos irmãos. Timóteo viaja para Tessalônica, chegando ali começa a trabalhar entre aqueles irmãos e tempos depois envia um relatório para o grande apóstolo Paulo. Quando Paulo recebe essas informações, Paulo fica extremamente animado, entusiasmado, porque embora a igreja em Tessalônica fosse formada majoritariamente por pessoas novas convertidas, todavia, primeiro, aquela igreja continuava crescendo. Segundo, aquela igreja continuava fervorosa. Terceiro, aquela igreja continuava generosa. Quarto, aquela igreja continuava crendo nas mesmas doutrinas que Paulo havia os ensinado. Quando Paulo recebe essas informações, como uma espécie de um pai que está feliz com o crescimento de seus filhos, Paulo escreve uma carta. E esta carta é parte do que nós lemos aqui, ou o que nós lemos aqui é parte desta carta. Quando Paulo então escreve a carta aos Tessalonicenses, ele tem clareza do que ele quer com esta carta. Por isso, Paulo tem alguns objetivos muito claros com esta carta. Primeiro, Paulo escreve esta carta para elogiar estes irmãos. Segundo, para fortalecer ainda mais a fé desses irmãos. Terceiro, para preparar estes irmãos para futuras batalhas que eles ainda haveriam de enfrentar. Em quarto lugar, Paulo também escreve esta carta para tratar de questões escatológicas, sobre coisas que ainda estão por acontecer. E quando Paulo chega no último capítulo desta sua primeira carta, que ele envia à igreja em Tessalônica, Paulo começa a tratar de alguns aspectos fundamentais à fé cristã. Dentre outros assuntos, por exemplo, Paulo fala sobre a importância da gratidão. Quando ele diz em tudo, e não é por tudo, é em tudo dai graças a Deus. Paulo também fala sobre a necessidade de orarmos em todo o tempo, quando ele diz orai sem cessar. Paulo também fala sobre a importância da profecia nos cultos. Paulo também fala sobre o perigo de extinguirmos o Espírito Santo das nossas reuniões. E quando Paulo está para terminar esta carta, Paulo, que já havia tratado sobre a santificação no capítulo 4, agora no capítulo 5, claro, inspirado pelo Espírito Santo, ele opta por encerrar esta carta, falando novamente sobre a doutrina da santificação. Me parece, jovens, que Paulo, ele opta por voltar ao tema da santificação para selar esta carta, para coroar esta carta, para encerrar esta carta, tratando a respeito deste tema que é central
que é vital à vida de um cristão. Isto é, ele está tratando sobre a santificação. Só quem pode e quem quer, é claro. Diga bem forte para ser uma vez só. Por favor, diga santificação. Quando Paulo, ele trata sobre a santificação, e eu leio isto no versículo de número 23, eu fico impressionado com a capacidade que Paulo tinha de falar pouco e dizer muito. Infelizmente, há pessoas que falam demais, mas dizem pouco. Eu não sei você, mas eu conheço pessoas que falam. Quando você pensa que ele está acabando, na verdade está só começando. Falam. E quando termina de falar, você pergunta o que é que ele disse, e você descobre que não disse nada. Paulo é o contrário. Paulo falava pouco, mas dizia muito. Querem ver que isto é verdade? Apenas em um versículo, isto é, o versículo de número 23, Paulo é capaz, atente para isto, de definir todo o processo da dinâmica da doutrina da santificação. Querem ver que isto é verdade? Só no versículo 23, Paulo, ele fala primeiro sobre a natureza da santificação. Segundo, sobre a abrangência da santificação. E terceiro, sobre a dinâmica da operação da santificação. Se eu fosse você, eu atentaria para isto. Primeiro, Paulo fala sobre a natureza, isto é, a fonte, ou seja, de onde procede a obra da santificação. Segundo, Paulo, ele fala sobre até onde a santificação é operada na vida do crente. E terceiro, ele nos mostra como é que esta obra é operada em nós. Então, para ficar um pouco mais claro, só no versículo 23, Paulo, ele fala primeiro, quem opera a santificação em nós? Segundo, até onde a santificação é operada em nós? E terceiro, de que forma isto é operado em nós? Querem ver que isto é verdade? Paulo começa falando sobre a natureza da santificação, ou seja, de onde procede, quem é que opera a obra da santificação em nós. Observem que Paulo, ele abre o texto dizendo: e o mesmo Deus de paz vos santifique. Ou seja, Paulo está deixando claro, primeiro, que a santificação não é uma ideia de homem, que a santificação não é um projeto humano para a igreja. Pelo contrário, Paulo está deixando claro que a santificação é uma ideia de Deus para a igreja. É um projeto divino para a igreja. Por mais, com todo o respeito que eu tenho pelo líder desta igreja, por mais que o pastor Sérgio deseje que esta igreja seja santa, todavia, o desejo original de que a igreja seja santa não é do homem, mas é de Deus. A santificação da igreja não é um projeto humano, é um projeto divino, é uma ideia de Deus. Querem ver que isto é verdade? Paulo, no capítulo anterior, no capítulo 4, falando sobre a santificação, no verso 8, ele diz: quem rejeita a estas coisas, que coisas? A doutrina da santificação. Ele segue: não rejeita ao homem, que prega, que ensina, mas ele segue, mas rejeita ao próprio Deus. Por quê? Porque a santificação é um projeto de Deus para nós, é uma ideia de Deus para
a igreja. Então, a fonte da santificação é o próprio Deus. Não só isto, além da santificação ser uma ideia de Deus para a igreja, a santificação, ela não é operada pelo homem. Eu sei que isso é força de expressão, mas nós temos que ter cuidado para não incorrermos em erros. Quando dizemos, por exemplo, eu vou me santificar, deixa eu lhe dizer, eu, atente, dobre atenção para você não me interpretar mal, eu não tenho condições de me auto-santificar. E eu lhes digo por quê. Porque eu gero segundo a minha espécie. E por mais crente que eu seja, por mais santo que eu possa estar, enquanto eu estiver aqui na terra, sempre haverá alguma área da minha vida que precisa ser purificada. Quer ver que isto é verdade, jovens? Deus, através do profeta Isaías, olha o que ele diz ao povo de Israel, o seu povo. Ele diz: o seu melhor ato de justiça é diante de mim como trapo de imundície. Você tem noção do que seja isso? Eu vou pedir licença às moças, às irmãs aqui presentes, e respeitosamente lhes dizer o que era esse trapo de imundície. Trapo de imundície naquele tempo e naquela cultura é o que hoje é o absorvente para uma mulher no seu período menstrual. Olha o que Deus está dizendo: Israel, meu povo, sabe o que vocês têm de melhor? Em outras palavras, sabe aquela área da vida de vocês que vocês quase veneram, de tão perfeitos que vocês são? Então, o que vocês têm de melhor perto de mim é como trapo de imundície. Ou seja, eu sou incapaz de me auto-santificar. A única coisa que eu posso fazer é me aproximar da fonte santificadora. Como é que eu faço isto? Orando, lendo a Bíblia, jejuando, vindo para o culto de ensino. Quanto mais eu faço isso, mais perto da fonte eu estou. E quanto mais perto da fonte eu estiver, mais esta fonte, ela vai me santificando para a glória de Deus. Quem deseja se aproximar desta fonte nesta noite, aproveite, levante a mão e dê o melhor glória a Deus que você pode neste lugar. Então, primeiro, a santificação é uma ideia de Deus. Deixa eu adiantar aqui. E é Deus quem nos santifica. Mas Paulo, ele continua. E agora, depois de apresentar a natureza da santificação, quem opera a santificação, Paulo agora nos fala sobre a abrangência da santificação. Rapidamente, Paulo usa expressões como em tudo e todo, plenamente, irrepreensíveis. Ou seja, são expressões, jovens, que apontam para o fato de que a santificação verdadeiramente operada por Deus, ela não toca uma parte da nossa vida. Não, pelo contrário, ela toca todas as áreas da nossa vida. Claro, eu não estou dizendo que nesta vida alcançaremos a perfeição total. Não. O que eu estou dizendo é que, biblicamente falando, quando Deus opera a santificação em nós, Ele santifica a mente, o coração, as emoções, capacidade intelectual. Ele opera na totalidade,
da vida humana. Mas Paulo, ele segue. Primeiro, de onde vem a santificação? Segundo, até onde é operada? E agora, Paulo, ele nos fala sobre a dinâmica da santificação. Primeiro, de onde? Segundo, até onde? Terceiro, de que forma? E agora, atente para isso. Paulo, ele nos mostra como a santificação é operada em nós. Como é que é, Paulo? Paulo diz: espírito, alma e corpo. Aqui está a dinâmica da obra da santificação em nós. Começa no espírito, passa pela alma e termina no corpo. Observe a sequência. Nós temos que atentar para os detalhes da Bíblia. Olha a sequência. Começa no espírito, passa pela alma e termina no corpo. Esta ordem não é acidental. Esta ordem, espírito, alma e corpo, não é casual. Está nessa ordem porque é assim que ocorre. Começa no espírito, passa pela alma e termina no corpo. Vamos lá para gravarmos? Diga bem forte para só uma vez só, por favor. Diga: começa no espírito, passa pela alma e termina no corpo. Então aqui tem alguns detalhes. Primeiro, Paulo está deixando claro que a santificação, ela não começa de fora para dentro. Ela começa de dentro para fora. Segundo, Paulo também está dizendo que a santificação não começa onde os nossos olhos veem, mas começa onde os nossos olhos não veem. Portanto, não subestime ninguém por aquilo que os seus olhos estão vendo agora, porque você não sabe o que Deus pode estar operando no interior desse crente agora. É isso que Paulo está nos ensinando. Não começa de fora para dentro, mas é de dentro para fora. Mas começa onde? Atente para isso. Começa no, eu estou repetindo para gravar mesmo, no espírito, passa pela alma e termina no corpo. Agora nós temos que procurar entender isso, porque Paulo fala de santificação no espírito, santificação na alma e santificação no corpo. Vamos lá. O que é santificação no espírito? O que é isso? Para entendermos ou tentarmos entender isso, nós temos que perguntar também, biblicamente, quem é que acessa o espírito do homem? Quem tem acesso ao espírito do homem? Paulo responde. Paulo diz que só o Espírito de Deus acessa o espírito do homem. Ou seja, dobre atenção aqui, para você não me interpretar mal. Se a santificação começa no espírito, e o espírito do homem só é acessado pelo Espírito de Deus, isso quer dizer que a santificação começa onde só o Espírito de Deus vai. Sabe o que isso quer dizer? Que a santificação começa em mim, onde nem eu sei que começou. Quer ver que isso é verdade? Paulo explica isso. O que é santificação no Espírito? Paulo explica. Efésios capítulo 2. Paulo diz que antes de Cristo nos encontrar, nós estávamos, não é meio mortos, não é quase mortos, não é quase morrendo. Não, ele diz
que antes de Cristo nos encontrar, nós estávamos mortos em nossos delitos e pecados. Ou seja, que morte é esta? Morte espiritual. Onde se dá esta morte? No Espírito. Que morte é esta? Jesus explica quando ele diz: deixe que os mortos sepultem os seus mortos. Que negócio é esse? De morto sepultar morto. Jesus está dizendo: deixe que os mortos espirituais sepultem os seus mortos físicos, porque o homem sem Deus é considerado morto. Onde? No Espírito. Mas aí Paulo completa dizendo que quando Cristo nos encontrou, ele nos vivificou. Ou seja, o nosso espírito estava morto, mas Jesus injetou vida em nosso espírito, e ali começou a obra da santificação. Só quem já recebeu esta vida, aproveite a oportunidade e se manifeste como alguém que tem vida espiritual nesse lugar. Então vamos lá, a obra, para adiantarmos, a obra da santificação começa onde só Deus vai. Jovens, digam bem forte: no Espírito. No Espírito. Onde é mesmo? No Espírito. Diga assim: onde só Deus vai. Onde só Deus vai. Diga: a santificação, começa onde nem eu sei que começou. Mas aí Paulo segue. Ele diz que depois do Espírito, a santificação passa pela, diga, alma. Passa por onde? Começa no Espírito e passa pela. O que é santificação na alma? Quem me ouve aqui, diga amém. Bom, nós temos que entender o que é a alma para Paulo, porque ele está falando de uma santificação no espírito, santificação na alma. O que é alma para Paulo? Alma para Paulo é sede dos desejos. Atente para isso aqui. Vou repetir: sede dos desejos, central das vontades, origem dos ideais. É onde nasce o desejo. Então olha só, começa no espírito, onde só Deus vai, passa pela alma, onde só eu sinto. Então vai lá, diga: começa no espírito, onde só Deus vai. Diga: passa pela alma, onde só eu sinto. Porque olha só, o corpo faz o que a alma deseja. Agora escute o que eu vou dizer aqui. O que é santificado primeiro? A alma ou o corpo? A alma. Se o corpo faz o que a alma deseja, o que é santificado primeiro? O que eu faço ou o que eu quero? Isso é central. Eu vou perguntar de novo. O que é santificado primeiro? O corpo ou a alma? Tá. Se a alma é santificada primeiro e o corpo faz o que a alma deseja, o que é santificado primeiro? O que eu faço ou o que eu quero? O que eu quero. O problema é que tem gente que acha que santificação é mudança do que se faz. Não. Santificação primeiro é mudança do que eu quero. Porque tem gente que não faz, mas quer fazer. Tem gente que não vai, mas quer ir. Tem gente que não olha, mas quer olhar. É por isso que antes de mudar o que eu faço, Deus muda o que eu quero. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. É por isso que Paulo diz: o bem que eu quero, eu não faço. Mas o mal que eu quero, isso eu faço. O bem que eu
quero e o mal que eu não quero. Às vezes a gente pega isso aqui como algo negativo, mas não é negativo. Isso é positivo. Porque o homem sem Deus, ele peca querendo pecar. Mas Paulo está dizendo: hoje eu desejo o bem e não quero o mal. Antigamente eu queria o mal e não queria o bem. É sinal de que alguma coisa já mudou dentro de mim. Oh, glória a Deus. É a oração do Pai Nosso. Oh, glória a Deus. Jesus ensina-nos a orar, Pai Nosso. E aí ele segue. De repente ele diz assim: seja feita a tua vontade, assim na terra como é onde? No céu. Faça aqui, é isso que ele está pedindo. Faça aqui do jeito que é feita aí. De onde é que Jesus veio? Do céu. Então ele sabe como é que a vontade do Pai é feita lá. Como é que a vontade do Pai é feita lá? Oh, glória a Deus. Dá para imaginar a cena? Deus dizendo assim: Gabriel! Sim, Senhor. Vai lá em Joinville. Vou não. Porque enquanto Miguel não pedir perdão, eu não trabalho aqui. Imagina Deus chamando Miguel: Miguel, vai guerrear em Joinville. Vou não. Enquanto Gabriel não reconhecer que foi ele que errou, esta igreja não terá meus trabalhos. Você acha que é assim a vontade de Deus lá? Não. Como é que é lá? Miguel, vai, já tô lá. Ou seja, vamos ser práticos aqui. Diga assim: ser santo. Não, diga com voz de quem quer ser mais santo. Diga: ser santo. Ser santo. É ter o coração alinhado ao de Deus. E a vontade de Deus ser o meu prazer. Quer ver qual é o processo da santificação? É o que Deus disse pela boca de Ezequiel: porei em vós o meu espírito. Ele diz o que vai fazer. Aí agora ele diz como vai fazer. Tirarei o vosso coração de pedra e colocarei um coração de carne. Tem gente que acha que esse negócio de tirar coração de pedra e colocar um de carne é tirar um coração duro e colocar um coração mole. E quem não chorava passa a chorar. Não é isso. Deus diz: eu vou colocar em vocês o meu espírito. Sabe como? Vou tirar o coração de pedra, colocar um de carne. Sabe o que é isso aqui? Vou tirar o coração de vocês, vou pegar o meu e vou colocar no lugar. E a sua vontade vai se alinhar à minha vontade. Você vai amar o que eu amo. Você vai desejar o que eu desejo. Você vai odiar o que eu odeio. Quem deseja isso, levante a mão e dê um brado de glória. Aleluia. Começa para adiantar aqui. No Espírito, onde só Deus vai, passa pela alma, onde só eu sinto. Você crê que Deus está falando aqui? Eu sei quando eu estou pregando, eu sei quando eu estou ensinando, mas eu sei quando eu estou profetizando. Deus está mudando desejos aqui hoje. Jovens olharão para si mesmos e dirão: eu já não estou querendo mais aquilo, eu já não estou amando mais aquilo, meu objeto de amor está mudando. Começa onde só Deus vai, passa por onde só eu sinto. Começa no espírito, passa pela alma e termina onde?
Começa no espírito, onde só Deus vai. Passa pela alma, onde só eu sinto. E termina onde? Onde todos vêm. Começa onde só Deus sabe. Passa onde só eu sinto. Mas termina onde todos olham e dizem: mudou mesmo, hein? O que é que a gente tem que entender isso, jovens? O que é que Paulo está fazendo aqui? Combatendo os extremos. Que tem aquele que diz assim: eu sou santo. Ah, é? Aham. Por que que você é santo? Porque eu sigo a regra. Não pode, não pode. Não vai, não vou. Não usa, não uso. Agora, por outro lado, tem aqueles outros também, que é o outro extremo. Eu sou santo. É. Como é que você sabe? Não, porque o meu coração é bom. Ainda põe a mãozinha aqui, ó, fecha o olhinho e ainda diz assim: porque afinal Deus só quer. Respira fundo e diz: o coração. Por um lado, um diz assim: eu sigo a regra por fora. Por outro lado, outro diz: não, o meu coração é purinho. Aí Paulo vem e diz assim: não é nem uma coisa e nem outra. Então o que é, Paulo? É tudo. Se é para entregar para Deus, tem que ser tudo. Quer ver que é? Isso é um princípio. Romanos 12. Paulo diz: rogo-vos, irmãos, pela compaixão de Deus. Tá, Paulo? Calma aí. Você roga o quê? Que apresenteis. Sabe o que é apresentar aqui? Torne visível. Torne conhecido dos outros os vossos corpos. Aí depois ele diz: e renovai o vosso entendimento, a vossa mente. Vai lá. Alguém consegue enxergar o que vai na minha mente? Está em dúvida? Agora eu fiquei com medo. Vai lá. Alguém aí consegue saber o que vai na minha mente? Mas você consegue ver o que eu estou vestindo? É isso que Paulo está dizendo. Se é para entregar para Deus, tem que entregar aquilo que só Deus vê, mas também tem que entregar aquilo que os homens enxergam. Se é para entregar para Deus, tem que ser espírito, alma e corpo. Quem deseja entregar tudo para Deus aqui hoje? Quem deseja entregar tudo para Deus aqui hoje? Eu não vou cansar vocês, mas o Espírito de Deus me impulsiona a isso. Afinal de contas, por que a igreja tem que ser santa? Eu não me canso disso. Que quer ver? A igreja tem que ser santa, sim ou não? Está em dúvida ainda? Vai lá. A igreja tem que ser santa, sim ou não? Sim. Imagina você chegar num crente e dizer: e aí, crente tem que ser santo? Ele dizer: não. Não, para quê? Não. Todo crente sabe que crente tem que ser. Então a pergunta não é se devemos ou não ser santos. A pergunta tem que ser: por que devemos ser santos? Alguém já vai rápido a me dizer: não, tem que ser santo porque eu quero ir para o céu. Eu tenho que dizer isso aqui. Ah, então vamos conversar aqui.
está me dizendo que você é santo, porque você quer ir para o céu. Quer dizer que se não tivesse promessa de céu, você não seria santo. Vamos aprofundar a pergunta. Não, não olhe para o lado agora não, que tem gente que nessa hora disfarça. E de forma espiritual, ele olha para lá e diz: que coisa gloriosa, né, meu irmão? Não, tem nada de glorioso, olha para cá. Vamos aprofundar a conversa aqui. Quer dizer então que você... Não adianta voltar atrás, você já pensou. Quer dizer que você é santo porque quer ir para o céu. Deixa eu te fazer outra pergunta. E por que que você quer ir para o céu? É óbvio, pregador. Eu quero ir para o céu porque eu não quero ir para o inferno. Ah, e por que que você não quer ir para o inferno? Não, porque já basta sofrer nessa vida. Sofre, aqui ainda vai para o inferno. Fogo, enxofre, diabo, demônio. Só gente que não presta. Não, bom mesmo é ir para o céu. E por que que é bom ir para o céu? Ah, porque lá, olha como a gente começa. Porque lá as ruas são de ouro. Já perceberam que até em querer ir para o céu a gente é ganancioso? Já pensa no ouro. O muro é de jaspe. E o rio? De cristal. Corre o risco de alguém dizer lá no céu: Jesus está aí. E é mesmo, rapaz, cadê ele? Jesus está aí mesmo, é verdade. Deixa eu te fazer uma pergunta. O que faz o céu ser maravilhoso e o que faz o inferno ser terrível? O inferno não é terrível por causa do fogo e nem por causa do diabo. O inferno é terrível porque Deus não está lá. E o céu não é maravilhoso por causa do ouro. O céu é maravilhoso porque a Bíblia diz que lá não precisa nem de sol, porque Ele é a própria luz. Eu quero que alguém me mostre na Bíblia. Pessoalmente. Não vem para a rede social, não. Aqui. Me mostre na Bíblia. Que a maior promessa para os santos é ir para o céu. Eu sei que nós vamos para o céu, meu irmão. Mas céu é só um detalhe. A maior promessa para o santo não é ir para o céu. Jesus falou: bem-aventurado os limpos de coração, porque eles vão para o céu, porque estes verão a Deus. O escritor aos Hebreus: segui a paz com todos e a sem a qual ninguém vai para o céu. Céu é detalhe. Sem a qual ninguém verá o Senhor. Paulo amplia a ideia e diz: quando estrugir a última trombeta, o que é mortal se revestirá do que é imortal. O que é corruptível se revestirá do que é incorruptível. Nós receberemos um corpo semelhante ao dele e vamos para o céu. Não, e o veremos. E o veremos como ele é. Onde está a mão que você levanta para adorar ao Senhor? Com respeito e cuidado, é claro. Toque o ombro da pessoa que está perto de você e diga: vale a pena ser santo. Nós o veremos como ele é. Para eu começar a terminar, porque antes do arrebatamento eu quero voltar aqui. Obrigado. Então por que a igreja tem que ser santa? Diga bem forte para eu concluir. Diga assim: pastor, por que a igreja tem que ser santa? Paulo responde, na mesma carta
capítulo 4, verso 3. Porque esta é a vontade de Deus, a vossa santificação. Então, por que a gente tem que ser santo? Porque esta é a vontade de Deus. Como assim, pastor? É isso aí. Por que eu tenho que ser santo? Porque Deus quer que eu seja. Eu vou repetir. Por que a gente tem que ser santo? Porque Deus mandou a gente ser. Isso não basta para você, não? Esta é a... Diga bem forte. Vontade. Vontade de quem? Vontade aqui significa lei. Esta é a lei de Deus. Só estabelece lei quem tem o quê? Autoridade. E o que é autoridade? Ser digno para falar sobre aquilo. Lembra quando a Bíblia diz que Jesus levava as pessoas a admirarem o que ele falava? Porque ele falava como quem tem e não como os fariseus. Porque os fariseus falavam do que não praticavam. Porque quem fala do que não pratica não tem autoridade para falar. Por que a igreja tem que ser santa? Porque esta é a lei de Deus. E ele estabeleceu a lei da santidade porque ele tem o quê? Autoridade. Por que vocês acham que na Bíblia, sempre quando Deus manda o povo ser santo, ele diz, sede santo? Porque eu sou santo. Sede santo, como santo é o vosso Pai que está. Deus está dizendo, eu não estou exigindo de vocês nada além do que eu sou. Em outras palavras, ele está dizendo, quer andar comigo? Quer fazer parte do meu grupo? Você não é obrigado. Agora, para andar comigo, tem que no mínimo querer se parecer comigo. E porque eu sou santo, eu exijo santidade. Aí dá glória a Deus quem acha que tem que dar glória a Deus. Eu vou adiantar aqui. Grita bem forte para ser uma vez só. Diga, vontade. Eu nasci e fui criado em um lar evangélico. Eu já fui criança na igreja, adolescente, e estou sendo jovem na igreja. É, não sou velho, sou jovem há muito tempo. É uma boa. Então eu sei o que é ser jovem na igreja. E eu sei que não são poucos, atente para cá, eu sei que não são poucos os que acham que santidade é um peso. Por exemplo, quando eu li sobre santidade, eu acredito que tem pessoa que pensou aqui, ih, é hoje que a gente apanha. Porque se criou a ideia de que santidade é um peso. Do tipo, não vai, não faça, porque se fizer, santidade não é um peso. Paulo diz que a santidade é o que de Deus para a igreja? A vontade. O que é vontade aqui? Além de lei, desejo íntimo do coração. Eu vou repetir isso aqui, desejo íntimo do coração. Deixa eu te perguntar, jovens, jovens, você revela desejo íntimo do seu coração para todo mundo? Sim ou não? Para quem você revela? Vou fazer uma pergunta séria aqui. E não me interpretem mal. Deus exige santidade de todo mundo? Não. De pecador ele não exige santidade. De pecador ele exige arrependimento. Só existe um povo na terra que ele exige santidade. Porque tem coisas do coração que você não revela para todo mundo, não. Porque ser santo é ser parecido com Ele. E Ele não exige isso de todos. Ele olha para um povo só na terra e diz, é de vocês que eu quero. Que vocês pareçam comigo.
Entenda isso por amor que você tem a Deus. Quando Deus usa o teu pastor para te chamar à santidade, não é uma carga sobre você, é um privilégio, é Deus rasgando o coração e revelando o que Ele tem na alma por vocês. Você pode dizer isso para alguém, jovem, jovem, diga: santidade não é um peso. Santidade é um privilégio. E aqui eu encerro. Por que que a gente tem que ser santo? Porque esta é a vontade de quem? Deus. Vontade de quem? Deus. Não me tenha por mal. Só mais uma vez. É vontade de quem mesmo? Deus. Deixa eu te fazer uma pergunta. Quem já teve vontade de fazer alguma coisa aqui na vida? Você nunca teve vontade de nada? Quem já teve, levanta a mão. Não teve, nem vontade de não ter vontade de levantar a mão. Vai de novo, quem aqui já teve vontade de alguma coisa? Inclusive que o pregador pare de pregar. Vai. Por que que eu estou falando isso? Porque agora eu vou te fazer outra pergunta. Tudo que você quis na vida, você conseguiu? Não. Por quê? Porque somos humanos e nem tudo que queremos conseguimos. Mas Paulo não diz que a santidade da igreja é vontade de homem. Paulo diz que a santidade da igreja é vontade de quem? E o que é que Deus quer que ele não faz? Eu pergunto de novo. O que é que Deus quer que ele não faz? Não é isso que Jó falou? Bem sei eu que tudo podes, e nenhum dos teus propósitos, oh glória a Deus, podem se frustrar. Deus disse na boca de Isaías, operando eu, quem impedirá? É por isso que eu li o versículo 24. Fiel. Fiel. É quem vos chama. O qual também o fará. Sabe o que isso significa? Queira o diabo ou não, você vai ser santo. Eu vou repetir isso aqui. Queira o diabo ou não, você vai ser santo. Diga bem forte: Deus quer que eu seja santo. E tudo que Ele quer, Ele faz. Então diga: então eu vou ser santo. Ou não é isso? Sabe o que isso significa? Que você não vai terminar do jeito que você está. Quem ainda me ouve aqui, diga amém. Olhem para cá. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Da parte de Deus. Olhem para cá. Deus nunca começa uma obra para deixar pela metade. Eu repito, não é para você reagir, não. Reage se desejar. Para você gravar. Deus nunca começa algo para não terminar. Eu começo e não termino. Você já deve ter começado alguma coisa e não concluído. Mas Deus, se Ele começa, é porque Ele vai terminar. Isso significa que você não vai terminar do jeito que você está. Não vai. Porque aquele que começou a boa obra, Ele mesmo a aperfeiçoará.
Você pode ser uma bênção para essa pessoa que está perto de você. Jovens, diga para essa pessoa: você não vai terminar do jeito que está. Se Deus começou, Ele vai terminar o que Ele começou. As suas vestes não vão terminar manchadas, não. Você não vai terminar prostrado, não. O pecado não vai te destruir, não. A universidade não vai destruir a sua fé, não. Aquele que começou a boa obra, Ele a aperfeiçoará. Eu quero orar com você. E eu encerro a minha parte. Deixa eu lhe fazer uma pergunta. Quem ouviu a palavra, diga amém. Amém. Quem entendeu a mensagem, diga graças a, graças a Deus. Eu vou fazer duas perguntas aqui. Se a resposta à primeira for positiva, você vai levantar sua mão direita. E se a resposta à segunda for positiva, junto da direita, você levantará sua mão esquerda. A primeira pergunta é: quem aqui reconhece que, por mais crente que você seja, por mais que você tenha lutado, mas diante do que nós vimos, ouvimos, e diante desta palavra, quem aqui reconhece que, por mais que você se esforce, você reconhece que você ainda não é santo como Deus merece que você seja? Você vai levantar sua mão direita ao céu. Ao levantar a sua mão direita ao céu, você está reconhecendo diante de Deus que você não tem sido aquilo que você deveria ser. Dos que levantaram a mão direita reconhecendo isso, quem aqui, ainda que sem palavras, mas só com levantar da mão esquerda junto à direita, você quer dizer para Deus: mas eu quero ser mais santo, eu quero ter um coração semelhante ao teu. Mas sozinho eu não consigo, eu dependo da tua graça. E onde tiver mãos levantadas, a graça de Deus vai te tocar agora. Onde tiver jovens batizados com o Espírito Santo, sejam renovados agora. Se você não é batizado, seja batizado agora, em nome de Jesus.